bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Bom, hoje eu vou estar ensinando a fazer essa linda mini gatinha Marie. Olha que fofinha. Ó. Ela é muito fofinha, tá? Espero que vocês gostem. Comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal. E bora então fazer essa linda gatinha Marie. Para estar fazendo essa gatinha Marie, nós vamos estar utilizando pérola número 4, nylon 040, pérola branca, rosa e preta, tá bom? Para estar fazendo essa gatinha Marie. Espero que vocês gostem e então bora lá fazer a nossa gatinha Marie. Vamos pegar um pedaço de nylon. Bom, para estar fazendo, a gente vai colocar 5 pérolas brancas. Quatro. Cinco. E vamos cruzar na sexta rosa. A sexta pérola vai ser rosa. Ó, vai ficar assim. Tá? Aí agora nós vamos colocar 4 pérolas brancas, 3 na esquerda, 1 na direita e cruza. Assim, com o nylon da direita, nós vamos andar nessa pérola aqui, ó, nós vamos dar a volta nesse círculo aqui, tá, gente? Então, bora lá, colocar 2 na esquerda, 1 na direita, cruza. Ah, gente, ó, aqui vai ser 2 brancas na esquerda e 1 rosa na direita e vai cruzar. Ó, vai ficar assim. Tá? Agora vamos passar o nosso nó da direita nessa casinha aqui. E aí, nós vamos colocar 2 pérolas brancas na esquerda, 1 branca na direita, cruza. Ó, como vai ficando. Tá? Aí, vamos passar o nosso nylon da esquerda, novamente, ó, nessa pérola. Vamos colocar 2 brancas na esquerda, 1 branca na direita, cruza, ó, tá? Aí vamos passar o nosso nylon nessa pérola aqui, nylon da direita. Aí, nós vamos colocar 2 pérolas brancas na esquerda, 1 pérola rosa na direita, cruza. Aí, agora, nós vamos passar nosso nylon nessa pérola aqui, ó, e vamos descer nessa branca aqui. Né, da direita, tá, gente? Ó, passei o né da direita nessa, agora vamos descer aqui. Ó,
endureceu. Aí vamos colocar duas pérolas brancas, uma na esquerda, uma na direita, cruza. Ó, você vai ver que ficou assim. Aí, agora, nós vamos pegar, vamos ter uma sequência de pérolas brancas. Vamos colocar duas na esquerda, uma na direita, com a da esquerda, nós vamos cruzar na direita. Vamos passar o nosso nylon nessa pérola aqui. Nós vamos dar a volta nessas pérolas aqui de baixo, tá? Com a da direita, aqui. Aí, vamos colocar mais duas brancas. Uma na esquerda, uma na direita, cruza. Ó, passo o nylon nessa pérola. Esquerda e direita. Novamente, ó, passo nylon nessa pérola aqui. Esquerda e direita. Cruza. Ó, vamos passar o nylon nessa pérola. Agora, nós vamos colocar uma rosa, uma branca na esquerda e uma rosa na direita e cruza. Ó, nós vamos seguir esse aqui, ó. O mesmo desenho da rosa, tá? Tem que estar na mesma direção. Aí, vamos passar o nosso nylon nessa pérola. E continuamos na sequência das pérolas brancas. Esquerda e direita. Cruza. Passamos o nylon novamente aqui, ó. Esquerda e direita, cruza. Aí, aqui, ó, nós vamos passar nosso nylon. Pegamos mais duas brancas, esquerda e direita, cruza. Agora, vamos passar aqui e depois uma por uma nessas aqui também, tá, gente? Uma na esquerda, uma na direita, cruza. Passei aqui. Esquerda e direita. Cruza. Ó, passei aqui. E vamos colocar uma branca na esquerda. Uma rosa na direita, cruza. Ó, vocês vão ver que as rosas, ó, vão estar na mesma direção, ó, aqui no meio, ó. Aí, agora, nós vamos passar o nylon nessa pérola e descer nessa pérola. E vamos colocar uma pérola branca e cruza. Ó, como ficou. Tá? Agora, nós vamos colocar uma
pérola rosa na esquerda, uma branca na esquerda e uma branca na direita. Então, é uma rosa, uma branca na esquerda e uma branca na direita e cruza. E vamos fazer o mesmo processo. Iremos passar o nosso nylon nessas pérolas aqui, ó. Uma por uma, tá? Ó, passei aqui. Aí, nós vamos colocar uma pérola rosa na esquerda, uma preta na direita, cruza. Como vai ficar? Tá? Opa. Fica assim. Aí vamos passar o nylon na pérola seguinte, ó, como já tinha mostrado. E vamos colocar duas pérolas brancas, uma na esquerda, uma na direita e cruza. Ó, passa aqui, ó, seu nylon. Aí, vamos colocar uma branca na esquerda, uma preta na direita. Ó, como ficou. Tá? Aí, vamos passar nosso nylon. Aqui e vamos colocar uma branca na uma rosa na esquerda, uma branca na direita e cruza. Ó, como está ficando, tá? E aí agora a gente vai colocar uma branca na esquerda, uma rosa na direita, cruza, ó. Vamos passar o nosso nylon aqui, ó. E vamos repetir isso, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, tá? Vamos repetir de colocar duas pérolas e cruza. E passa o nylon. Aqui vai ser só sequências de pérolas rosas, tá? Então, ó, uma, esquerda e direita, cruza. Aí, passa aqui, ó, na segunda pérola. Mais duas brancas. Esquerda e direita. Opa, passa de novo, ó, aqui. Isso aqui, gente, não tem erro, tá? É só você ir passando o seu nylon da direita em uma pérola de cada vez e vai fechando, tá? Ó, aqui. Esquerda e direita, cruza. Novamente, ó, aqui. Esquerda e direita, cruza. Aí, vamos passar aqui e na rosa. Aí, vamos colocar uma pérola branca e vamos cruzar. Ó. Aí, vamos colocar duas brancas na esquerda, uma rosa na direita, cruza. Ó. Vamos passar o nosso nylon nessa pérola aqui. Aí, vamos colocar duas brancas, uma na esquerda, uma na direita e cruza. Vamos passar o nosso nylon nessa pérola rosa.
esquerda e direita, cruza. Aí, vamos passar aqui nessa, ó. Aí, vamos colocar uma branca na esquerda, uma rosa na direita, cruza, que vai ser o narizinho da nossa gatinha Marie, ó. Passei o nylon aqui e novamente mais duas brancas, esquerda e direita, cruza. Passei o nylon aqui, ó, nessa rosa, esquerda e direita. Novamente, ó, passei o nylon aqui. Aí, nós vamos colocar uma branca na esquerda, uma rosa na direita, cruza. Aí, vamos passar o nosso nylon nessa pérola aqui. E vamos colocar duas pérolas brancas e eu vou dar dois nozinhos porque o meu nylon não vai dar para continuar. Aí, ó, agora nós vamos fazer assim, gente. Como o meu nylon acabou, vamos passar o nylon aqui, ó, nessa pérola aqui e nessa daqui. Ó, vocês vão ver que, ó, tá? Aí, vamos continuar com as pérolas brancas. Uma na esquerda, uma na direita, vamos cruzar. Aí, novamente, ó, vamos passar aqui o nosso nylon. Vamos colocar mais duas brancas, esquerda e direita, cruza. Passo o nylon aqui, ó, na pérola seguinte, na casinha seguinte. Vamos colocar duas pérolas, esquerda e direita, cruza. Agora, aqui, nós vamos passar aqui e descer aqui. Ó, passei o nylon aqui, estou descendo aqui, ó. E vou colocar, ai, e vou colocar duas, uma pérola só e vou dar dois nozinhos, porque aqui também eu peguei um nylon muito pequeno. E vou esconder o meu nó. Ó, gente, como está ficando a nossa gatinha Marie. Eu vou ensinar a fazer a orelhinha dela, que é a parte mais chatinha que eu acho de fazer. E aí, daqui a pouco, a gente fecha essa parte aqui. Pra fazer a orelhinha, nós vamos passar, vamos colocar o nosso nylon aqui, ó. Tá, ó, nessa rosa aqui, ó. Tá bom? Aí, vamos passar o nosso nylon, ó. Você vai ver que eu coloquei aqui. Agora, aqui, o que que a gente vai fazer? Aqui, vai ter que prestar bastante atenção. Não é difícil de fazer, mas tem que prestar um pouquinho mais de atenção. Eu vou fazer bem devagar para vocês entenderem. Vamos colocar duas na esquerda e duas na direita. Aí, o que a gente vai fazer? Vamos, com o nylon da esquerda, nós vamos cruzar. Você viu que ficou esse circulozinho. Com o nylon da direita, nós vamos passar nessa pérola aqui, ó. Nessa daqui, o nosso nylon da direita. Aí, ó, passei. Aí, nós vamos ter que passar na
Pérola rosa, ó. O nylon da esquerda. Ou, eu inverti, gente, da direita, tá? Passo aqui na rosa. Ó, passei. E vou subir nessas duas brancas da esquerda. Essa e essa. O nylon da direita, tá? Subi. Ó. Ficou assim. Ó. Você vai ver que eles vão se encontrar o nylon. Aí a gente vai colocar uma pérola no fio da direita ou da esquerda, tanto faz, e vamos dar dois nozinhos. Ó. Que vai ser a pontinha da orelhinha, ó. Aí você vai esconder o seu nozinho que fica aqui e vai cortar. Como já ficou a nossa orelhinha. Aí nós vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Vou fazer de novo com vocês, tá? Só vou usar a agulha para vocês, para dar um destaquezinho, ó. Vamos colocar aqui, tá? Passo aqui, ó, a agulha. Ó, agulha não, o nylon. E vamos colocar duas pérolas na esquerda, duas na direita, pérola branca, com nylon da direita, nós vamos cruzar na esquerda, ó. E com o nylon da esquerda, a gente vai passar novamente, ó, nessa pérola branca e na rosa e nessas duas aqui. Então, vamos lá. Eu vou virar aqui pra mim, pra ficar mais fácil pra eu ver, ó. Passei na pérola branca, ó, nessa branca aqui. Agora, eu vou passar na rosa, ó. Estou passando na rosa. E agora, eu vou subir nessas duas aqui, ó. Nessas duas pérolas brancas, com o nylon da esquerda, tá, gente? Ó. Passei. Ficou assim. E vou colocar novamente uma pérola na direita. E vou dar dois nozinhos. Que no caso é a que vai prender a orelhinha, ó. Tá? Aí você esconde o seu nozinho para que ele não fique aparecendo. Como ficou a nossa orelhinha da gatinha Marie. Aí agora também nós vamos fazer o lacinho, que é esse daqui, ó. Esse é o lacinho aqui, ó. Tá? Pegar um pedaço um pouquinho maior. Aí vamos colocar três pérolas rosas. Assim, e vamos passar o nosso nylon nessa pérola rosa aqui, ó. Tá? Ó, gente, aqui eu coloquei na agulha o nylon, as duas pontas, tá? E vou passar aqui com o nylon, com a agulha, que é pra ir mais rápido. Mas se vocês quiserem, vocês podem fazer aqui essa parte sem agulha, tá? Que não tem problema, ó. Ó, como ficou. Aí agora,
Você vai pegar uma ponta do seu nylon e vai colocar três pérolas. No caso aqui, eu peguei a ponta da esquerda e vamos dar dois nozinhos. O nó, gente, vocês têm que dar bem firme, tá? Pra que não aconteça nada, pra que não solte depois. Ó, como ficou o nosso lacinho. Aí, agora, a gente vai fazer a parte de baixo, que é essa parte aqui, ó, redondinha aqui, ó. Não tem erro, tá, gente? Ó, aqui, aí, que a gente vai fazer? Vamos passar o nosso nylon, ó. Opa, grudou aqui no alicate. Ó, vamos passar o nylon nessa pérola e nessa pérola. Duas, tá? De uma vez. Aí, você tenta deixar o seu nylon ponta com ponta. Aí, você vai pegar pérola rosa, vai colocar duas na esquerda, uma na direita e vai cruzar. Cruzou, aperta firme. Ó, vai fazer essa florzinha. Agora, nós vamos passar o nylon nessa e nessa. Duas de uma vez, tá? Ó, passei aqui e aqui. E vou colocar duas pérolas, uma na esquerda, uma na direita e vou cruzar, ó. Aí, vamos passar aqui e aqui, ó, nessa e nessa. Nós vamos andar duas casinhas nessa voltinha. Esquerda e direita, cruza, ó, novamente, aqui e aqui, mais duas rosas, ó, como tá ficando. Agora, vamos passar nessa e nessa pérola. Uma, duas. Opa. Vamos colocar mais duas pérolas, esquerda e direita, cruza, ó. Agora, nós vamos passar nessa e nessa. Uma, duas. Aí, agora, nós vamos subir com o nosso nylon. Nessa única pérola rosa aqui, ó. Onde tá a agulha, ó. Tá? Nós vamos subir aqui. E aí, você vai puxar aqui. E vai colocar uma pérola rosa. E vai cruzar. Fechamos. Aí, você vai ver que aqui vai ficar meio largo. Então, o que que a gente vai fazer? Nós vamos passar o nosso nylon da direita nessas pérolas aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Ó, quatro, cinco. E vamos cruzar. E vamos dar dois nozinhos quando chegar aqui. Então, vamos, ó. Uma. Essa parte aqui, vocês vão ter que fazer bem devagarzinho, tá? Porque senão, vocês não vão conseguir fazer rápido. Ó, uma, vamos para a segunda pérola. Ó, aqui.
aqui. Três. Aqui, se você quiser fazer com a agulha também, fica ao seu critério, tá? É que eu me atrapalho um pouco com a agulha. Quatro. Cinco. Aí, aqui, nós encontramos, ó. Aqui, nós encontramos os dois nylon. E vamos dar dois nozinhos. E eu já volto. Ó, já dei os dois nozinhos. E ficou pronta a nossa gatinha Marie. Espero que vocês tenham gostado, tá? Aqui é a nossa primeira parte. Como ela fica, ó. Fechou. Certinho, ó. Lacinho. Espero que vocês tenham gostado. Comente, compartilhe, se inscreva no canal. Ative o sininho para receber as notificações. Opa, as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal. Ah, gente, aqui eu não cortei o nylon, esqueci. Todas as vezes que tiver vídeo novo no canal, até o próximo vídeo e tchau, tchau!